O rapazão tá comendo milho na praia, né? É bom, rapaz, né? O milho. Vai te lascar pra lá, me deixa aqui. Mas tu tá comendo milho aí, é? Pra onde a pessoa anda, tu tem. Eu quero saber se tu tá comendo milho, rapaz. Já não, eu quero plantando. Tá fazendo o quê? Plantando milho. Tá plantando milho. Milho. Como é que tu gasta o dinheiro? É boa, dá muito. É, né? Como é que tu gasta o dinheiro no milho pra plantar? Aí de noite eu vou vir mijar, pros passarinhos não vim comer, tá certo? É, né? É, plantando. Tá bonito. Pode coisar. Deixa de ser cavalo, cavalo. Vai te lascar pra lá, tu me deixa de mão. Mas isso aí, tu acha bonito? Peraí, rapaz, eu quero conversar contigo. Eu quero falar um negócio aqui contigo. Peraí. É, não, me deixa de mão. Comprei o milho e agora eu vou plantar. Ui, ignorância, puta. Olha lá, ó. Cadê o milho? Olha lá. Não quer saber de perto, não, vou plantar. Coisa bonita, viu? Aí é bonito mesmo. Ô, ignorância do caramba. Teu chinelo ficou lá atrás, rapaz. Se lasca pra lá. Tu vai deixar o chinelo? Fica aí plantando teu milho, fica. Ai, ignorância, galera. Ei, rapaz. Bora voltar, nós não vamos nem pra esse lado aí, não. Não quer saber de perto, não. Não, não vou pra esse lado aí, não, rapaz. Me larga de mão, não quer saber pra onde é que tu vai, não. Pois é. Ei. Ai, ignorância bruta. Francês! Ei, Francês! Brutinho tá plantando o milho todinho, né? Ele plantou o milho todinho. Pega o lixo, rapaz! Pega lá o lixo, vai, Francês! Pega lá! Pega lá, pra não ficar na praia! Pega lá, rapaz! Vai pegar lá, rapaz! Vai! Tá. Brutinho, rapazão, isso aí que tu tá fazendo é o quê? Um castelo de areia, é? É o que, rapaz? Tu tá fazendo é um castelo de areia? Vai te lascar pra lá, me deixa de mão. Vai cuidar de tua vida, porque tu não me deixa de mão. Rapaz, mas é uma pergunta simples, rapaz. Custa tu me responder. Só tu responder se é um castelo de areia ou não. É um bolo de açúcar, é um bolo. Deixa de ignorância, pé. Preciso fazer isso aí, bicho. Hein? Mas é ou não é, rapaz? Um castelo de... É açúcar, pronto. Ah, rapaz. Caiu minha boca também. Deixa de ser ignorado, cavalo. Mas, rapaz, eu cheguei aqui e perguntei, é um castelo de areia? Era só tu falar se era ou não. Não, uma bola. Ei, maluco. Rapaz, mas tu demorou tanto tempo pra fazer aquilo ali. Tu demorou tanto tempo pra fazer aqui, mas... Pois é, pra tu destruir um segundo. Demorei dois, mais de hora tentando ver essa. Mas foi eu que destruí? Foi? Ei! Um cavalo com tudo. Não, pai, presta atenção. Eu fiz uma pergunta simples, era só tu falar. Não, rapaz, aqui é um castelo de areia. Aí tu vai, bota areia na coisa. Aí é uma ignorância braba, viu? Ô, oh, bicho, cavalo tem que comer capim mesmo, igual tu come. Eu tocho dentro comendo capim então. Come uma areinha, come, não tá boa? Come só mais um pouquinho. Brutinho, rapazão. Só de boa na praia, bebendo uma aguinha de coco, né? Bora lá, deixa de mão. Vamos, vai se embora pra casa, Rapaz, mas minha dúvida, eu quero saber se tu comprou um coco pra beber água de coco. Eu de roupa pra tu, foi não. Eu comprei o coco, foi sabe por quê? Pode beber água de praia, Ah, é, né? Comprou o coco, agora tá derramando a água do coco. Vai fazer o quê? Não joga aí não, rapaz. Não joga aí não, cavalo. Ó, bonito. Opa, bonito, hein? Essa é boa, essa a gente agora aqui eu gosto, viu? Gosto mais, direto com coco, abro. Aí derrama água, não tem? Aí beba do mar mesmo. Beba do mar, então bota água normal. Ah, bota pra dentro. Cavalo tem que comer capim. Não sei se tu vai passar o dia desse jeito, pois eu vou passar o dia te fazendo pergunta. Eu vou passar o dia te fazendo pergunta. Até tu acabar com essas ignorâncias tuas. Bota, meu filho. Não sei o que é que tu quer comigo. Bota água de... Juro que eu não sei o que é que tu quer comigo. Bota água do mar, vai dentro, bota pra dentro. Vai te lascar pra casa do caralho. Ô, ignorância. Tomando uma aguinha de boa pra se refrescar, né, Brutão? Me deixa tu, eu tô tomando banho. Não é água não. Poxa, peraí, rapaz. Ei. Me
deixa de mão. Que peste é? O que é que tu quer? Aí tu compra água pra jogar fora, é? Hein? Pera aí, rapaz. Pera aí. O que é? Me diz. Ó, que o é, pessoal porra, passando na rua e olhando pra tu com essa besteira. E aí é pra fazer o quê? Pra cegar? Pra não me ver mais? Mas me responde só uma coisa, essa água que tu comprou foi pra beber ou foi... Não, joga! Rapaz, mas ô bicho doido! O mais interessante é o pessoal vendo, o pessoal passando na rua e vendo... Ninguém tá vendo nada. Rapaz, mas isso aí é bonito pra tu, né? Não é pra ir não, não é pra ir não, rapaz, pra cá. Caralho, aqui é? É pro outro lado aqui. Ui, ignorância danada. A casa agora, a casa agora que se quiser que venha pra cá agora também, eu não vou pra lá não. Bora, rapaz, bora. Vai pra casa da perto. Vou parar de gravar aqui, senão ele não, vai sair daqui com a ignorância dele, galera. Ô, bicho bruto. Rapaz, Brutinho, agora ficou complicado. Como é que tu vai sair nessa chuva, rapaz? Gente, agora lascou eu mesmo. Pelo menos eu, né, com meus dois pés caminhando. Agora tu, se tu já criou asa, pode sair voando aí na chuva. Tô falando pra não se molhar, tá, rapaz. Então que eu vou fazer? Eu digo que tu nem se molha. Com a arapuca que tá teu chifre em cima, nem se molha mais. Ah, ignorância, filho. Eu quero rapaz. Saber como é que tu vai fazer pra sair na rua e não se molhar. Lascou e aí agora eu sou o quê? É invisível, que as águas, que a água vai passar por dentro, Deus não vai me molhar. E tu vai fazer o quê? Agora lascou caminhar aí e vou me molhar mesmo. Ah, oh, ignorância, viu? Vamos embora então? Vamos embora, menino. Rapaz, nós estamos aqui na praia e agora eu quero saber assim, como é que nós vamos fazer para entrar numa violenta desse aí? Caminhando, né não? Meu amigo, eu tô falando por causa do perigo. Não tá ainda lá na beirada não e entrar pra dentro? Como é que nós vamos fazer para entrar com umas ondas violentas dessa daí? Eu não quero saber de peste nenhuma. Hein? O que é, rapaz? E o que é? Tem alguma forma de nós... Eu sou psicólogo para cuidar de violência dos outros, para cuidar de quem tá com raiva. Agora pronto, eu quero saber como é que nós vamos fazer pra entrar. Nós não viemos aqui, não foi pra entrar, não? Acalma ele, é só tu ir lá e acalma ele. Conversa com ele então. Mas me diga como é que eu vou fazer pra acalmar ele. Conversa com ele. Calma, meu filho, calma. Pra que tanta violência? Oh, ignorância infeliz. Eu só fiz uma pergunta querendo. Eu só tô querendo saber como é que nós vamos fazer pra entrar aí. E tu vem me dar uma resposta dessa daí? Ai, também não sei não. Carro, um buraco na areia e sai lá logo lá debaixo da água. Aí agora nós vamos embora. Eu sei, Deus. Eu tô querendo entrar no mar, rapaz, como não, é que eu faço? Ah, entra, pô, não tem nada, tu sai não, tu lasca pra lá, tu com o mar com tudo. E se a onda me carregar? Hein? Se a onda me carregar? Aí é das coisas que eu não tenho muita coisa a ver. Rapaz, mas como é que pode, rapaz? Tu acabou de acordada, na hora que acorda já é comendo chocolate, que é isso aí mesmo? Mas e aí, e o que é que tu quer comigo? Era pra eu comer, era dormir, né? Dormir não tem como comer não, não sei se tu é retardado, tu é jumento. Eu tô falando aqui, tu acabou de acordar, não fez nada, tu tá comendo chocolate. Ignorado. Eu tô falando aqui, a primeira coisa que tu fez. A primeira coisa que tu fez quando acordou foi comer o chocolate. Não vai saber de nada, não, não conversa comigo, não. Não, rapaz, eu quero saber se tu não vai escovar pelo menos o dente primeiro. Não, aí agora acabou com tudo. É, né? Aí tu acha que é saudável comer chocolate assim na hora que acorda? Aí não se importa não, comer saudável, né, médico? Mas eu tô falando é pro teu bem, hein, rapaz? Vem escovar o dente? Não é melhor tu escovar o dente primeiro, não? Vai lá ficar pra lá.